Hey, Rico. BINTAN Academy. Everybody, I'm with Master Malibu. We are in Marbella, San Pedro in Spain. It's soft in Spain. Like it's going fast, it's going like fast. This is double legs. Right away, he want to take, he want to hit, he want to hit, and you go boom. Boom. And now, bam. It's better, under. É melhor você entrar na, num clinch quando alguém vem na tua direção. Para você entrar em cima do cara numa luta é diferente. Mas a pessoa andando para cima de você, é muito fácil você fazer essa conexão aqui. Então, esse tipo de jiu-jitsu é que a gente gosta de apresentar para aplicação da lei, tá? Law? Law enforcement. Yes. Está. One hand, boom. You no problem. You walk, I walk. I walk, you walk. You walk, segurança. Good, good, good. Good. Come in. Sit. Turn. Go to sit. Go to sit. Mano para arriba. Mano para arriba. Segunda mano. Dia. Você esteve na Europa e não assistiu o seminário do mestre Sérgio Malibu? O que você tem na cabeça? Ele esteve em Paris, na Itália, na Espanha, em Portugal. E você ficou fazendo o quê? Jogando videogame? É isso que você quer para sua vida? Jogar videogame? Todo tempo!